inscreva-se no canal, ative o sininho de notificação, curta e comenta. Está chegando surpresa de Deus para a sua vida. Tem gente que faz as coisas só por fazer. Fazem coisas para serem abençoadas, mas desacreditam que Deus pode fazer na sua vida. Ei, Deus tem surpresa para a sua vida, mas para isso você tem que acreditar que Ele é capaz de realizar na sua vida. Tem pessoas que fazem uma coisa, vai fazendo, e tudo bênçãos. Mas desacreditam que Deus possa fazer uma surpresa na vida delas. Não faça isso não. Tudo que você colocar a mão, você pense que Deus irá prosperar, que Deus irá te abençoar, que uma hora Ele pode fazer isso acontecer na sua vida. Mas para que isso aconteça, você tem que acreditar que Deus é capaz de fazer. A partir do momento que você acredita que Deus pode abençoar a sua vida, pode ter certeza que uma hora Ele irá te surpreender. E na hora certa, Ele te entregará aquilo que você precisa, aquilo que você tanto pediu Ele em oração, ok? Então, quando as coisas começarem a acontecer, agradeça, agradeça sempre, para que Deus possa fazer sempre mais na sua vida e assim Ele possa te surpreender a cada dia mais, porque a partir do momento que você faz aquilo que agrada a Ele, Ele te surpreende com grandes maravilhas, com grandes milagres na sua vida. Não perca a fé. Continue lutando por aquilo que você acredita. Continue fazendo bem, que uma hora Deus irá fazer o bem para a sua vida também, porque a partir do momento que você abençoa as pessoas, que você pratica o amor ao próximo, pode ter certeza que Deus também irá fazer isso com você. E as surpresas de Deus na sua vida serão inacreditáveis. Coisas que você pediu Ele lá atrás e você já nem imaginava que iria acontecer na sua vida, Ele vai trazer para você. Ele irá trazer a bênção para a sua vida. E para isso você tem que continuar lutando, continuar trabalhando, batalhando aí por aquilo que você acredita, mesmo que as pessoas ao seu redor não acreditem. Mas continue fazendo o seu melhor, continue dando o seu melhor, que Deus também irá fazer o melhor dele. E o melhor de Deus para a sua vida é inacreditável. Creia, creia que Deus irá realizar tudo aquilo que você pediu e Ele irá fazer o extraordinário na sua vida.